Oi pessoal, bem-vindos ao canal. Não se esquece de se inscrever aqui no canal para ficar por dentro das novidades e para ver muito mais vídeos como este. Bom, gente, hoje no vídeo de hoje eu vou ensinar muitas coisas como andar tap-tap, enviar presentes, abrir a carteira de bins e de moedas digitais para comprar figurinhas e a como enviar mensagens na live, como colocar seu Instagram, seu canal do YouTube e muito mais que vocês têm me pedido bastante aí. Aqui eu já entrei no aplicativo e apertei na parte eu, esse iconezinho que estava com 29 mensagens ali, que é a partezinha do eu, que é o seu perfil propriamente dito aí. E aqui eu congelei porque o YouTube não permite certas imagens aqui, então tive que dar uma censurada aí para segurar. Bom, aí eu estava vendo as opções para qual eu ia entrar, qual live eu ia entrar, então eu apertei em eu, porque eu não gostei de nenhuma que eu queria. Aí eu vou entrar na live de uma pessoa qualquer aqui do Bigo, aleatório. Ó, tem vários lugares do país. Aí eu entrei aqui na live dessa pessoa. Ó. Apertei naquelas três setinhas e mandei um oi, ó. Aí o oi já aparece lá em cima. Com o meu nome, do ID e o oi do lado. Aí aqui, o envio de uma mensagem contribuiu mais 80. Frequência de calor para a live dele. Frequência de calor são aquelas pessoas que entram e podem sair rapidinho, só para ver o que aconteceu na live da pessoa. Aí aqui ele deu oi pro canal. Ó, posso enviar uma mensagem direto. Aqui eu apertei no iconezinho de presente roxo, vocês viram? E aí, ó, nesse boxinho quadrado que parece uma caixinha de celular, eu encontrei esses vários presentes que eu ainda tinha. E eu enviei esse gift box para ele. E já apareceu aqui embaixo. Mulher Virada enviou o presente exclusivo gift box. E aí eu vou enviando quantos presentes eu quiser. Esses aqui expiravam em poucos dias. Então eu mandei alguns para ele. Mandei do patinho também. Mandei da torta. Mandei vários. E depois eu dei os tap taps aqui na tela dele, que é só apertar em cima da tela como se estivesse, sabe, batendo assim com o dedo e já tá dando tap tap, que os coraçõezinhos sobem. Isso é o tap tap. E aí ajuda bastante as pessoas a entrarem na live dele. Ele gostou, viram? E aí eu saí aqui da live dele e ele nem ficou sabendo. E é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esquece de se inscrever aqui no canal. Beijos. Tchau, tchau. Me siga no Instagram, no Bigo e também aqui no canal do YouTube. E se você gostou, não deixe de dar seu like. Beijos.